Olá galera do YouTube, mais uma vez aqui com um Corsinha 2002. Cliente reclamando que a ventilação forçada está fazendo barulho, vibra, está incomodando ele. Só funciona na 1 e 2, bem, 3 e 4, muito barulho, vibrando. Aí para resolver isso dá um trabalho. Tem que desmontar, galera, praticamente a frente aqui do limpador todinho, ó. Tem que tirar a churrasqueira, tem que tirar essa churrasqueirinha, tem que tirar o limpador, tem que tirar essa carenagemzinha aqui, ó, né? Tirar essas moldurinhas que vai aqui em cima, o defletor de ar. E aqui dentro tá o motor, ó. Ó o lugar que ele fica desse sedã, ok? O barulho era o seguinte, ó. Tá vendo, ó? Tinha um negócio grudado aqui na hélice. Aí fica desbalanceado e aumenta a velocidade, fica vibrando, incomoda com certeza os condutores, né? Aí eu abri, tirei, tá até grudado lá dentro, tá vendo, ó? Tirei. Agora já deu uma lubrificada ali com WD, né? Deu uma lubrificada ali. Liguei e o barulho já sumiu. Deixa eu ligar aqui. Olha o barulho. Já tá melhorzinho. Ok? Agora eu vou montar no lugar e fazer os testes pra ver. Olha lá, ficou show. Beleza, galera? Um abraço, se gostou dá um like e vou preparar uma outra dica importante mais pra frente. Inscreva no meu canal. Um abraço.